Olha que coisinha mais linda. Tá um canarinho, ó. Galerinha, boa tarde, meus amigos. Hoje a gente está aqui na represa de Paraibuna. Viemos tentar pegar aí uma tilápia, traíra. É aquele lugar que a gente veio aqui pegar uma traíra no vídeo passado que a gente fez. Vou deixar a tag do vídeo aí para vocês. A gente trouxe minhoca, bichinho de laranja e estamos tentando aí, né? Eu tava tentando pegar umas tilápias com os bichinhos da laranja. Sem paciência, joguei os bichinhos da laranja para cerrar. Deus o livre. Ô Rubens, você não vai acreditar. Sabe o que eu peguei aqui? Um mandi, mano. Eu sou o rei do mandi. Verdade. E quem quiser saber os capítulos finais, assistam o vídeo. Curte e compartilha. É nóis, pescaria eu e ela. Rapaziada, na humildade, se inscreve aí, dá uma força pra gente bater os inscritos. Falta pouco, falta pouco. Deixa eu mostrar um pouquinho aqui da represa aqui, galerinha, ó. Esse lugar é top, hein? Eu comecei a gravar com outro celular, caí na água, olhou, dancei, perdi. Já tô gravando o celular da minha preta. Mas é isso aí, galerinha, ó. Fica com a gente, que aqui a diversão é garantida sempre. Acompanha aí. Bora pescar! Beijo, galera! Cambada de coelho! O negócio dá trabalho, viu? Tá doido. Dá uma mordida aí. Vamos começar agora os ensaios.
bate uma trairona aqui, mãe. Nossa Senhora. Essa esquina é profunda. Oi? Essa esquina aqui é profunda. Vou dar uma mais alta. Mandou você ligar. Um mandizinho. Beijo, mandinho. Ai, meu Deus do céu. Tá bom. Então isso aí é um mandi. Ai, ai. Tá bom. Olha. Olha, que esse aí tá bravo, hein? Tá bem, eu. Agora a gente vai ver o que é bom. Meus amores, tchau, obrigado. Com certeza. Vocês pegaram minha mão, lascou. O que foi? Aí, porra. Esse você tem medo, né? Esse você tem medo, né? Ai, caramba. Ai, essa foi boa, viu? Isso porque era um bitelo! E o vento levou! Pega de volta! Tá sol, venta, mas parece que o vento tá fogo! Tá louco, né, marido? É. Já voltemos aí! Rapaz, o bagulho tá louco aqui, ó. Varinha na água, nem puxar não puxa. Aqui tá já no lambarizinho. Vamos ver a outra. Nem dá pra ver essa. Aqui também não dá pra ver. Tudo lambarizinho. Tem um irmãozinho pescando aí pra cima aí, mas tá zica. Já tô preparando pra ir embora já. O bagulho tá louco. É isso aí, meus amores. Fica com a gente aí, beleza? Dá aquela força lá e fala alguma coisa, moreca. Quero. Um beijo para todos os inscritos do nosso canal aí. É isso aí. Vem em mim, trembão. É isso que eu tenho para dizer. Um abraço aí pro canal do Rubens, Pescaria de Diversão. O link na descrição aí, tá bom? Quem quiser fazer parte do nosso grupo do WhatsApp, vai lá. Link na descrição aí, tá bom? Vai lá, grupo de boa. Vamos fazer parte dessa família aí, Pescaria e ela. Peraí. Feliz ano novo pra todos. Deus abençoe a vida. Deus abençoe aí 2020, que seja um ano maravilhoso pra todos. Deus abençoe a cada um de vocês, meus amigos. Fiquem todos com Deus e até a próxima. Pescaria e ela, tamo junto. Tchau, obrigado.